Alexandrina, então, o que que você vai fazer? Eu vou fazer pão de. É que a moça ontem me ensinou uma receita de pão de leite moça. Pão doce de leite moça, com leite moça. Certo. Com leite condensado. Certo. Qual os ingredientes que vai? É. Um ovo, uma caixa de leite moça e 1 quilo de trigo. Certo. E meio litro de leite. Certo. E aí você vai ao forno. Daí depois eu ponho ele para crescer, aí levo ao forno. Certo. Em quanto tempo assim esse ingrediente todo tá pronto? Aí eu não sei, até o tempo que fica bom. Aí o tempo que assa, eu não tenho assim. Você fala que tem que ser a olho nu, é isso? É, tem que ser assim. Certo. Aí você vai experimentando ele, cutucando com É. palitinho e tal. Não, deixa ele no forno. Quando ele tiver moreninho, daí ele é a hora que ele tá assado. Ah, tá ok. Então o segredo é quando ele tá moreninho por cima, é isso? Ah, tá ok. Tá ok. Mas não desliga agora. Não desliga não, porque vai bater. Não, não, eu vou acompanhar aqui. Preste atenção, beleza. Que o patrão tá viajando, mas a gente tem que fazer, viu? Tá ok. O leite. Aqui tem uma lata de leite moça, você viu pondo, né? Isso, Uma, exatamente. uma caixa de leite moça Certo. e um copo desse de leite de vaca. Certo. Ó, aqui. Um ovo. É com a gema clara junto? Junto, Ah, tudo junto, certo. é tudo junto. Agora eu vou bater, vou pôr uma pitadinha de sal, que mesmo que seja doce, é bom pôr uma pitadinha de sal. Certo. Ok. Agora eu vou bater aqui no liquidificador um pouco. Aqui já tá o fermento. Aqui tá o fermento, ó. Ok. O fermento é aquele pozinho, Dona Benta. Certo. Já tá batido. Certo. Agora vou pôr o fermento, viu? O fermento, aquele em pó. Certo. É para crescer o pão, O na verdade. pão, é. Tá aqui, ó. Já mostrei, né? Isso. Agora tá aqui. Eu vou. Tá filmando, Valdomiro? Tô, claro que eu tô filmando. Você acha que eu vou perder, é? Chico, a gente tá fazendo pão. Eu estou fazendo pão, Chico. Um abraço. Tá, aí no caso você vai acrescentar mais o quê aí? Agora só o trigo. Ah, tá ok. Tá, nesse processo todo aí, quantos quilos de trigo vai aí? Aqui um. 1 quilo? Eu vou pôr 1 quilo, aí se precisar. Ah, tá. De acordo com a massa ficar mais dura, é A isso? massa tem que ficar dura e briguenta. Daí, se precisar, eu ponho mais. Ah, certo. Então tá. Então tem uma medida precisa, de acordo com a quantidade de massa e a consistência dela, é isso? Ah, entendi. Tá Aí legal. depois eu vou pôr ela no sol para ela crescer. Ah, pra ela, no caso ela inchar, como diz, É, né? ela crescer. A minha mão está limpa, viu? É, eu confio em você, Alexandre. Tá filmando, Valdo? Claro. Eles estão filmando, Alexandre.
Essa quantidade de produto aí, depois de pronta, ela dá equivalente a quantos pães, mais ou menos, no tamanho normal? Ah, eu vou fazer pequeno. Acho que vai dar uns 6 ou mais. Ah, tá. Eu não vou fazer grande, eu vou fazer pequeno. Nossa, mas a quantidade dessa massa vai ser... O pão não vai ser tão pequeno assim, não é? Não, mas eu vou fazer o pão pequeno, entendeu? Sei. Aqui não tá bom ainda. Olha, já se foi 1 quilo. Então tá, já se foi 1 quilo de trigo. De farinha de trigo. É. Uhum. Aí ela vai endurecendo aqui. Daqui a pouco eu já ponho a mão pra mexer ela com a mão. Que não vai dar pra mexer com a colher. Sim. Agora deixa eu pegar mais trigo. Mas é bastante pão. É, né? Mas diga aí, não vem filmar meu armário, não. Não vem filmar meu armário, não. Tá. Aí foi o quê? Mais umas 300 gramas? É. De farinha? Aham. Tá. Aqui minha mão está limpa, continua limpa. E agora eu vou mexer com a mão. Não tem como mexer com a colher. É, porque não dá pega, né? É, mesmo tem que... E brigando com a massa agora, ó. Ah, massageando ela, né? É. Fazendo uma massagem na massa. Uhum. Fazendo uma massagem nela. Uhum. Pra ela ficar toda soltinha. Certo. Aí, que eu vou pôr mais trigo. Mais trigo. Até ela soltar da minha mão. Uhum. Até ela não colar em alguma coisa. Em alguma coisa, ó. Certo. Nem na mão e nem na... E nem na bacia. Nem na bacia, tá. É. Uhum. Aí, ó. Tá. Agora eu vou bater um pouco aqui, viu? Vai ter que dar umas pancadas nela? Tem que dar umas pancadas nela, porque ela tá muito rebelde. Coloca. Ela não quer me obedecer, cê, essa massa. Você bate, bate nessa massa e depois você come ela. Depois eu como. Depois de assada, é? É, mas... Ah, não. Tá. Ó, tem que... Interessante, hein? Bastante força aqui agora. Ah, quanto ela vai começando a ficar dura, ela vai ficando mais pesada pra amassar isso? É, vai ficando mais pesada, mas só que ela vai ficando... Ela vai ficando unida, ó, tá vendo? Ela fica solta, não vai grudar mais na minha mão. Uhum. É. Tá. Agora eu vou dar uma batida nela. Nas pancadas. É. Oxi. Mas você não acha melhor se vai arrebentar o fundo da bacia desse jeito? Não acha melhor você bater em cima da pedra? Não. Oh, não precisa. Ela já tá unindo. Olha aí, ó. Tá vendo? Ela não tá grudando mais na minha mão. Sei. É só pra ela unir mais. Sei. Pra a mistura dela fica 100%, não é isso? 100%. Ela não vai ficar. Ela tem que misturar 100%. Uhum. É. E depois eu ponho... Tem um truque nela depois dela pronta. É. Eu ponho uma bolinha dela dentro da água. Aí na hora que ela crescer, a bolinha subir... Ah. Dentro da água, daí já tá bom. Tá pronto pra fazer o pão. Ah, tem esse detalhezinho, né? É. Ah. É um truque que a gente... Que a Alexandrina... Mas esse truque funciona mesmo, Alexandrina? Ou é só... Não, funciona. Coisa mesmo. Da cabeça do ser humano. Não, não. Não é. Funciona mesmo. Ah. Ó. Aqui ela tá pronta, ó. Tá vendo? Uhum. Agora eu vou pôr ela. Nossa, ficou bonita a massa, hein? Ficou bonita? Nossa. Posso ver? Olha lá, ó. Ah. Ó. Ó. Chique, hein? Ah, tá. Agora eu vou pegar um copo com água, um copo de vidro. Ah. Que é pra... Você colocar um pedacinho, uma balinha, uma né? Uma balinha. É. Com água e pôr aqui na janela. Certo. Olha lá. Uhum. Aqui a bolinha, ó. Pode ser essa aqui. Bolinha. Uma bolinha. Que ela vai descer, ó.
Vendo que ela Ah, tá desceu? vendo? Bota no copo d'água. É. Um copo d'água. Ah, tá. Agora entendi. Aí deixa ela aí. Ah, que ela subir. Na hora que ela subir, essa massa aqui tá pronta pra fazer o pão. Tá. Agora eu vou lá embaixo pôr ela no sol, porque Pra ela crescer pra mais. ela crescer mais rápido. Ah, entendi. Eu vou cobrir com a toalha. E quando não tem sol, Alexandre, como é que faz? Daí eu ligo o forno Ah. e aqueço ele um pouquinho, aí eu ponho dentro do forno. Como se estivesse colocando ela no sol, no É, caso. como se tivesse ela no sol. Mas Ah, como entendi. aqui tem sol, daí eu vou cobrir. Ah, Pode cobrir? pode. Daí eu vou cobrir. E Para eu vou mosquito cobrir e não. vou pôr ela, por causa dos mosquitos, eu vou cobrir e vou pôr ela lá embaixo no sol. Bom. Dá licença, Zulu. Ah, pode ir, que eu vou acompanhando você aqui, do seu lado. Vamos lá. Agora eu vou pôr aqui Ah. e vou deixar aqui, acho que uns 20 minutos aqui, ó. Certo. Aí eu deixo aqui, daqui a pouco ela vai estar grandona. Ah, Aí tá na hora que legal. ela estiver grandona, é o tempo que eu vou preparar as assadeiras para fazer o pão. Ah, Beleza? tá ok então. Tudo Tá ok. certo? Beleza, muito obrigado, viu, dona De Alexandrina. nada, Lambrilha. Então, Alexandre, agora ele já cresceu. Ele já cresceu, ó. Tá, ele cresceu. E como cresceu, Tá vendo? hein? E como cresceu. Daí agora Tá. eu vou fazer. Agora a gente vai enrolar os pãozinhos. Tá ok, então. Então vamos lá. Vamos lá. Vá na frente. Eu na frente. É, mas. Vamos lá. Você está meio chateado com alguma coisa? Não está rindo? O que está acontecendo com Eu você? não. Eu não tô chateada, não, senhor. Não, você sentiu falta do Chico tá filmando você? É por isso que você não tá rindo, é verdade? Não, é, também. Tá. Mas não, mas tá de boa aqui. É, tá tranquilo? Tá tranquilo. Então tá bom. Se você filmar bonito, né, tá tranquilo. Não, eu tô filmando. Vamos trabalhar certinho. Certo. Certo, Valdomiro? Certo. Ó, como sempre, a minha mão já tá limpa, viu? Eu vou. E agora eu vou fazer os pãozinhos. Você tá feliz, Valdomiro? Tô feliz. É igual a Bahia é toda feliz, a Bahia é linda. Nossa, mas esse é o tamanho do pão? Esse é. Você falou que dividir em seis desse jeito. Vai dar é três só. Não, olha aí. Depois de assado, você acha que ele aumenta mais ou menos quanto? 1,5 disso aí? Eu acho que ele. Não, a gente vai pôr aqui e eles já vão crescendo mais. Sim. Entendeu? Vamos montar uma padaria, Valdomiro? Não. Vamos crescer na vida. Ora seja. Não tem escada por aí? Pra não subir? Não, mas eu não quero subir na escada, eu quero subir na vida. Esse é o terceiro que você tá fazendo, né? É. Agora passa mais um pouquinho na farinha, é isso? Não, eu tô passando, eu tô arrumando, ajeitando eles aqui, aí pra não Ah, ficar. pra ele modelar melhor. É. Ah, tá. Ah, na farinha ainda modela melhor ainda. É. Mesmo depois de crescido. Ah, tá. Presta atenção sobre isso. Oi, tudo bem com você? Você presta mais atenção sobre isso, tá? Por favor. Senão eu vou Ah. ter que cortar essa parte aí e dá trabalho pra fazer. Né? Senão. Cortar o quê? Não vai cortar meu salário, não, né? Não, é melhor você cortar a conversa de lá e vir pra cá. Porque afinal de contas você está no trabalho aqui, entendeu? Você tem uma responsabilidade muito grande no filme que você está fazendo. É, eu não estou aqui para ficar trabalhando de graça ninguém, não, e fazer filme cortado, não. Isso dá trabalho para fazer, meu filho. Agora eu vou preparar a gema de ouro. Beleza. Alexandrina. Oi.
Mas para você passar ele em cima do pão, a gema de ovo, é com clara e tudo que você bate e passa isso? Não, só a gema. Ah, só a gema. Tá, é, okay. Só a gema. Ah, é. Então eu vou lavar isso aqui. Certo. Ah, para você pincelar. É. Tá. Aqui. No outro recipiente aqui. Pra pincelar em cima do pão. É. Uhum. Beleza. Beleza. Alexandrina lava a mão de meia hora, né, Alexandrina? Toda, em meia hora. É. Porque não dá certo ficar. Não é igual banho de sábado, não, mas a mão pelo menos lava, né? É. Agora aqui, ó, eu vou pôr um pouquinho de açúcar. Bem pequenininha. Não, essa daqui é de almoço. Ah, esse é de açúcar. É. Ah, tá. Ah. De açúcar tudo bem, de sal que não pode ser, né? É. Tá. Aqui, ó. Uma colher, duas. Duas colheres de açúcar. Tá ok. Agora. Eu vou pôr um pouco de café. Café? É. Mas por que o café? Que é pra tirar o cheiro do ovo. Ah, entendeu. Aham. Não ficar. Ah, café amarga? É. Café tá aí amarga. Fresco. Aham. Tá. Aí, ó. Duas gotinhas. Bem pouquinho. Ah, tá ok. É? Café fresco. É. Sem doce. Sem doce. Tá. Daí agora, eu vou passar neles porque. Pra ele ficar bem bonitinho. Ficar bem amarelinho. Amarelinho. É, amarelinho em cima, né? Dourado, ou seja. É. Mas antes, eu vou ligar o forno pra ele ir aquecendo. Tá certo? Ok. Tá. Pronto. Aí, acendi. Entendeu? Agora eu vou deixar ele aqui. Ok. Esquentando um pouco. Ah. E vamos voltar pra cá. Que eu vou pincelar o pano. Tá vendo? Uhum. Nossa, ficou uma cor bonita, hein? É uma cor muito bonita. É, depois dele assado fica mais bonita ainda, mais né? Mais bonita ainda, é. Ah, tá. É como se trabalhasse de pintor, né? É. Tô pintando os pão. Pinta os pão. Pinta com ovo, né? É, com ovo. Gema de ovo. É, esse daqui, ele tá muito encostado. Aqui, ó. Eles vão grudar um pouquinho, mas é que eu não fiz. Não tem problema, depois desgruda no dente, né? Também, né? É. Viu, ó, os dois ovos deu certinho pros pão. Olha que bom. As duas gêmeas. Beleza. Então tá, e aí, Alexandrina? Aí agora... Agora a gente... Eu vou deixar eles crescer enquanto eu tiro essas coisas aqui. Eu vou deixar eles crescer um pouquinho aqui fora. Aham. Aí depois eu ponho eles no forno. Tá. Você acha que depois daquele tempo que ele ficou no sol, você acha que ainda depois que você preparou tal, passou o ovo em cima dele pra ele ficar mais douradinho e tal, você acha que ainda ele cresce mais um pouquinho ainda? Eles estão crescendo aqui na forma. Ah, entendeu. Aqui, ó. Esse daqui, esses dois aqui já estão grandes. Esses daqui estão crescendo aqui na forma. Então tá. Entendeu? Então daqui a pouco a gente vai dar continuidade, então. É. Daí eu vou passar... Aí na hora que tiver assado, eu chamo você pra terminar o serviço. Não, certo? Não, eu quero ver você colocar no forno. Então, eu vou... Tá, Eu vou pôr. Demora um pouquinho aí que eu vou pôr. Depois de assar, a gente vai mandar um pelo correio para o Chico e a Adriana. E tem mais outra pessoa também, com certeza você quer mandar quem, por exemplo? Não, Você nem sempre você esquece dela, agora por que você vai falar que você não vai falar o nome dela, por quê? Porque ela mora longe. Mas quem que é ela? Eu não tenho endereço, é para Ana? Não, você tem que olhar aqui e falar. É pra Ana, eu não tenho endereço. Aqui, Ana, tem tanta Ana no mundo. Eu ainda não tenho endereço pra mandar o pão pra ela. você também. Aprendo. E aí, Alexandrina, como é que tá o pão aí? O pão agora tá bem, ó. Agora passado.
Vou tirar essa forma aqui que tá pronto. Certo. Olha só como é que ficou o pão da Alexandrina. Agora essa daqui, eu vou deixar mais um pouquinho. Ó. Essa aqui você vai colocar no meio. É, pra ficar tá. Mais um pouquinho aí. Pra ficar do jeito da outra. É, uhum. É. Mas... Tá ok. Uhum. Tá bom? Ok, Alexandrina. Aí daqui a pouco eu já dou o ponto final. Certo. Certo? Esse aí já tá pronto para consumo? Esse aqui já tá pronto para consumo. Mas você já fez o café já ou não? Não, o café... Não, tem café feito já. Ah, ainda bem que você já fez o café primeiro do que o pão. Já fez o café primeiro do que o pão. Olha aí. Aí daqui a pouco só tirar o pão e esperar esfriar e tomar café. Então daqui a pouco a gente vai tirar a última forma, certo? É, daqui a pouco. Mas aí você vai mandar mesmo lá pro Chico Abelha o pão ou não? Não tem como, não tem correio aqui, não passa o correio aqui. Fala pra ele vir correndo, ele emagreceu, ele é rapidinho daqui. Eu vou ver se eu acho um jeito. Tá bom? Então tá ok, então. Então daqui a pouco a gente vai tirar outra forma, certo? É. Agora então a gente vai tirar outra. A última forma de pão. A última forma de pão. É. Que ficou pra dourar mais um pouquinho, né? É. Tá ok. Certo, Alexandrina? Certo, logo miro. Ok, então a gente agora temos duas formas de pão. Que tá uma delícia. Muito bem, Alexandrina. Obrigado, Valdomiro, de ter filmado. Agora quando esfriar, não é comer. Então tá, agora então é só comer. É só comer. Mas como a gente almoçou agora há pouco, né? Daí não vai dar certo, porque também o pão tá quente, né? É. Aí depois a gente toma café da tarde. Beleza então, Alessandrina. Beleza? Valeu, Alessandrina, obrigado. De nada, tchau. Mas depois vai ter abraço? Como que é? Não, isso aqui é só um filme só nosso aqui. Tá. Bom, eu não falei nada pro Chico, mas a gente... Mas você pode mandar abraço aqui, vai. Pra quem você quer mandar abraço? Um abraço para o... Ana Padovani. Já mandei. Um abraço para o Guilherme. Um abraço para aquele rapaz que ligou... O André. O André de Tupã, né? Isso. Um abraço para ele, para os amigos dele. E para o Chico Abelha. Um abraço para o Chico, para a Adriana. Ah. E um abraço para a Lívia, que ela ligou ontem para mim e eu não estava aqui. E um abraço para dona Nadir, e a irmã da Lívia, e o tio da Lívia. Tchau, gente! Abraço! Um abraço!